Semana após semana a gente vê então a evolução dessas equipes. Então chegou a hora, daqui não passa o desempate entre CNB e ProGame. Pixie Buzz na telinha. Morgoth banido, Graves banido. Já temos aí mudanças dos dois lados? Não, mesma coisa até agora. Só o Graves que tem a ProGame dessa vez. Não vai querer lidar com ele e não vai querer nem jogar com ele. Pois é, vamos ver como é que continua então. O Urgot mais uma vez sendo retirado. O Urgot que vem sendo uma escolha extremamente poderosa aqui no CBLOL. Vem sendo uma marca brasileira aparecendo muito aqui no nosso campeonato. Zoe e Mastery sendo removidos logo na sequência. A ProGame não vai deixar essa escolha passar, que foi tão impactante na partida passada. E o que eles estão fazendo? Eles estão banindo... Eles vão banir Graves, Mastery e Camille. Eu falei isso naquela... Porque se fosse eles, eu tirava todas essas escolhas não, mas de eles, selva. Eles podem banir Graves, Mastery e Camille e tentar... Ou deixar a Camille passar e tentar pegar uma Kai'Sa. Porque daí você tem, fica meio que com a única opção. E o Lucian, que você tanto falou? Eu ainda acho que dá pra fazer. Tá sendo feito lá fora, banindo o okay. Então todas as opções mais populares de Hyper Carries, de selva e meio... Vamos ver se vai ser eficiente. Então, Swain e Kayle, então, banidos ali, fechando a primeira fase de banimentos. Mas tem Kai'Sa, o robô no foco, que vem sendo a referência. O carregador, o nome da equipe da CNB, pra tentar definir. Inclusive, por ali, o Jimmy tá do ladinho dele. A Lulu já mostra a possibilidade da existência de novo, essa composição. E, honestamente, a Lulu é mais importante que o Carry. Porque a Lulu permite que o Carry seja ele. Você pode colocar qualquer coisa. Você vai botar... Heimerdinger com o Lulu, o Heimerdinger vai carregar. Não, aí você já tá... Ele carregou já. Mas é um caso, né? É um caso. Ele tá 5-0 na LCSU. A LCS europeia também tá uma loucura. É, exato. A LCS europeia tá uma parada que tá realmente fora da curva, não é nem muita referência. Vamos acompanhar então agora as escolhas da equipe da ProGame. Vem a Kai'Sa então, Skid. Tá aí Kai'Sa aparecendo, que a gente havia comentado. Olha, o Lucian tá livre. Fica a ideia. Fica só lembrete, enquanto Camille sobra também, Camille que a gente havia comentado, né? Que é muito forte sobre estratégia, a gente comentou durante o jogo, Melão reforçou agora sobre a estratégia dela isolar o grande alvo. É, com a Lulu, no entanto, é um pouco diferente, porque a Lulu vai falar, tá bom, você vai pra cima, você vai morrer. Pois é, porque vai ter essa entrada, a Lulu pode causar o dano por si só e ainda pode dar uma sobrevida absurda. Tem crescimento virente, socorro Pix, tem um Polymorph, porque ela pode tentar fazer uma entrada pra utilizar o Ultimate Hextech no meio da animação, Polymorph, e você consegue dar aquela parada, realmente... É um ponto para se preocupar. A equipe da CNB traz de novo então esse Vladimir, provavelmente nas mãos do Hakim, independente de onde ele seja, de onde ele vá. É, que rota, que posição, que maneira que ele será jogado, que é o mais importante. Que a gente vai descobrir isso só também lá para frente, vai demorar para realmente descobrir. E ele está Darius... de volta. Darius! O Darius então aparece, e se tivermos um carregador de mid jungle, provavelmente não vai ser pro robô. A não ser que eles abram mão do robô tentar jogar com o Sidarius a ele, que foi tão bem na partida de número 0.5. Vocês estão sentindo falta hoje? O quê? Pike. Pike, Alistar, Tanquei. Faneric que jogou com ele hoje, né? É, ele tá muito popular, Alistar aparece aí. Sim. Mas são esses atiradores mais agressivos, esses atiradores pra frente, que atiradores, desculpa, suportes agressivos, que vão criar a jogada, que vão criar pro seu time. E o Pike tem um potencial de snowball, assim, sem igual, de iniciação também, muito forte, de muito longe. Pois é, até agora sumido, assim, quem mais trouxe, quem mais gosta realmente é o Jogzer da Vivo Cage, quem sabe ele traga amanhã na sua partida. E aqui voltamos aos banimentos, Taric foi embora, Morgana também já é retirada agora por parte da equipe da ProGame, uma série com muitos banimentos em Morgana, né, tentando fazer esse isolamento ali da campeã que realmente encaixaria muito bem em algumas composições. E agora, ProGame, qual será seu último banimento? 8 segundos. O que eles fazem realmente com isso? Interessante de ver o Rakan agora banido, né? Que foi o último ban de olho da CNB também, o Fiddle talvez, né? Que tem sido focado pelas equipes. Mas o Darius, a gente já teve dificuldade contra uma Kai'Sa. A gente já viu isso hoje. Aqui vai estar lidando com uma Camille. Se ele for na rota da Camille, ele tá ok. Mas isso é contando que a Kai'Sa vai selva. Que daí a Camille vai ter que fazer rota. Camille pode ir selva e Kai'Sa no meio, na rota inferior, normal, com a Alistar. Podem tentar fazer um jogo mais básico. Pois é, vamos acompanhar então como é que vai ser a alocação desses campeões. Então já suspeitando da possibilidade de mid jungle da ProGame, mas duas exclusões fortíssimas ali, muito populares, né? Além da Lulu, que já está garantida pela equipe da CNB, tiraram o Taric, tiraram o Brown. Volta agora para a equipe da ProGame, que vem de Shen, será? Sim, Shen garantido, provavelmente o professor de novo vem fazendo grandes jogos de Shen. Meio Shen graça, mas é uma escolha forte para trabalhar aí com Camille e Kai'Sa, principalmente com Camille. Porque Camille, você vai iniciar com Shen, você
o adversário fica sem chance de sair. Parou, já tá bom já. Brincadeira da parte. Não, mas o Gen realmente é um bom caminho de iniciação. No entanto, aqui, olha, Rota Inferior, Darius e Sejuani de novo. Aquela dupla que a gente já viu. Pra encurtar a distância. Domina muito, mas o Shen é justamente um suporte forte contra isso. É, vamos ver se vai ser efetivo, se ele vai conseguir segurar muito bem. Ele pode servir tanto para uma proteção para o iniciador, para a Camille que vai buscar em profundidade, quanto para parar o avanço para cima dele. E Trundle agora faz composição da equipe da CNB. Então não teremos a composição de afunilamento de recursos de mid jungle, que vem então a equipe da CNB que trouxe na partida passada. E a Progame ainda pode fazer. Ah, Skid. Eu vou pra casa. Heimer, Dinger. Isso, vamos ver o que a CNB tá pensando desse Heimer. Mid, Shen, Heimer bot. Shen, Heimer bot. E Camille top. Camille top. Você quer ir com a Camille, Bruce? Troca o boneco aí, troca o boneco. Não, não quero. Não quero? They want Shen and Heimer bottom, so... Eu posso, eu não consigo trocar minhas runas, velho. Shen can roam. He's free on the map, because Heimer's just gonna push solo with TP. Não consegue? Eu voltei, consegui. Eu criei outra. Não tava conseguindo modificar, só que eu consigo sobreviver, cara, no top. É aquela mesma matchup, tá ligado? Ah, deixa eles puxar. Estão vendo quem vai aonde, o que eles vão fazer, quem vai fritar quem. Vamos ver o que a ProGame tá pensando e onde eles vão colocar esse Heimer. Eles entrarem nas batatinhas do Heimer é muito, muito bom pra gente. Verto, a sua decisão de como você vai querer usar a tua ult vai ser muito importante. Não se esquece que a gente também pode ficar peitando muito eles com esse tipo de comp. Prof, não se esquece, sua ult prioritariamente na Kai'Sa, mas a gente também consegue criar bastante com Sky. Sky, estão na matchup chatinha. Tá. Comunica bastante o que você quer, o que você precisa, se você precisa de rover pra cima. É verdade, provavelmente vai ser Vlad top, tá? Eu esperaria tudo nesse planeta Terra. Menos alguém chamar as máquinas do Heimer de batata. As torretas? São batatinhas. Batata? Talvez seja a granada dele. Uma batata. Batata? Não, também não sei. Não dá. Mas enfim, Heimer aparece, eu fico feliz, o pessoal se inspirando aí. Eu gosto de escolher diferentes, então a gente já tá tendo bastante. Eu tô constantemente feliz, mas com o Heimer sim, é claro. Algo que vem de muito longe, do nada. Pois é, né? Vamos ver como é que vai ser a utilização disso no final das contas. Tô muito curioso pra ver essa partida de desempate. A última partida do dia, quebrando os limites do tempo e espaço aqui o CBLOL. Então, CNB e ProGaming pra definir os três pontos. Se teremos aquele empate coletivo lá em cima, com CNB, ProGaming, Flamengo e VivoCade na liderança, ou se a CNB dispara, tá valendo então, jogo 3 pra desempatar. Vamos ver o que a CNB faz, quais serão suas rotas, onde vai cada membro. O robô com o Darius novamente, o Brewster com a sua Lulu. Eles parece que não vão colocar o Darius contra a Camille. Vamos ficar de olho um pouco nisso, o robô que... Será? Não pode entrar no Rio, tem que tomar cuidado. Vamos ver ali, tem uma quantidade grande de jogadores da equipe da ProGaming pela parte de baixo do mapa. O robô vai ter essa informação agora, viu o avanço quádruplo e a CNB vai aproveitar. Colocar a sentinela, a ProGame tem que fazer a mesma coisa, então vai ser só esse avanço pra ganhar visão. Eles provavelmente vão roubar o vermelho. Pode até tentar roubar, sim. É, vou tentar roubar o vermelho adversário. Não, voltaram. A ProGame voltou, a CNB pode ficar, porque eles viram a entrada e a saída. Isso é importante, sim. Eles têm informação, então, tanto do ataque quanto da defesa, mas eles também optam por não ter essa informação, quer dizer, não ter a tentativa do roubo e ter a informação da passagem para a selva. Eles nem deixam a sentinela no bônus, eles deixam a sentinela na passagem para as Aquamines. Vamos ver então como que eles vão tentar lidar. Roda inferior, a gente ouviu um pouco no áudio, mas Heimer é realmente isso, ele empurra muito, constantemente. E agora, ProGaming, indo para cima, será que o CNB vai tentar bater de frente? 4 contra 3. Ele é 4 contra 3, você bem falou, esse kit baixou em território adversário. E agora, vem chegando a Lulu, eles tentam essa iniciação, acaba não acertando por ali o robô, não é o melhor possível para a equipe da CNB, é bom para a equipe da ProGaming. E agora, quem fica com esse avanço, será que eles vão tentar ainda essa batalha? O Brucer é completamente isolado, ele pode ser focado, o Flash de Egas vem logo mais um na sequência, consegue agora a lentidão, atrasa a vida da equipe da ProGaming, sem abates e muitos recursos sendo gastos. É, o Yamp tentou roubar, mas não deu nada certo, o Minerva acaba garantindo, então fica com esse buff, vai atrasar um pouco a selva do Yamp também, ele que poderia ter só invadido o vermelho adversário, eles sabiam do posicionamento, teria essa resposta, eles queriam brigar, não conseguiram brigar bem, e agora provavelmente vão acabar entregando 3 buffs pra Kai'Sa, quem não sabe 4. Pois é, um festival de mid jungle nessa série, foi só o que teve. Minerva agora de novo trazendo essa Kai'Sa, o Lusca continuando fazendo esse trabalho ofensivo. Como você disse, o Yamp teve que largar o bônus de nível 1 ainda, Skit, ele tentou, mas não deu. E acho que não dá tempo dele ir pro azul adversário roubar aquilo ali. Se quiser, o Lusca já pode começar a se mexer até lá.
pra garantir que o azul adversário seja pego, se bem que tem uma pressãozinha legal no bot, pra tentar garantir que saia com alguma coisa em up nesse game. E eles têm que fazer o Aronguejo também, né? Não dá pra ignorar, o Aronguejo dá muita experiência nesse momento, então ele precisa fazer. O Lusca sozinho tá indo pra lá pra tentar evitar tudo isso. O Minerva vai demorar um pouquinho ainda, o Yamp vai completar a execução do bônus azul. Ainda assim, né? Três buffs já é algo muito bom pra cá, você já consegue... Sabe que tem alguns recursos a mais, uns campos a mais, consegue deixar visão também pra parar o Yamp. A CNB tenta responder, tenta bater de frente. Sobe até o Baiano pra ajudar o Yamp a fazer o Aronguejo mais rápido, acelerar pelo menos um pouquinho seu ritmo de farm, que ele não pode ficar tão atrás assim não. Enquanto o Lusca ali tentando pegar o Bruce, ele não vai conseguir. Pois é, tá com o double up já o Minerva, fazendo o seu trabalho, tentando colocar esse ritmo de crescimento veloz. O Yamp se apresenta pelo rato do meio, mas não tem muito o que possa fazer. Seria complicado pra equipe da CNB buscar a iniciação agora. Quero ver como é que a equipe da ProGame vai lidar então ali com essa pressão inicial que foi favorável pra eles, que pode ser convertida em muito mais, indo pra Zacobras e invadindo sem medo do Yamp. Colocar pressão, tirar a selva do Yamp. Você sabe que o caçador adversário que tá solitário começou atrás. É muito mais à vontade, muito mais simples você tentar invadir e tirar recurso dele. É o que eles vão fazendo até o momento. Enquanto ali na rota inferior, Heimer começa a ganhar força com as suas torretas, mas ainda demora. Ainda pode ser empurrado um pouco pelo robô e Baiano. É, a gente sabe da força que tem essa dupla de, né, do Dario juntamente ali com a Sejuani, podendo fazer boas iniciações, encurtando a distância, que é o grande problema que o Dario tem nesse rota-rota, principalmente tendo um campeão como é o Heimer, né? Que além de ter o seu ataque básico à distância, que praticamente nada... Olha essa entrada agora, tentativa de pressão pra cima do Vert, obrigando a gastar o flash defensivo. O robô ainda pode ser eliminado, mas ele permanece de pé. É, e a entrada não é fácil não em cima do Heimer. Você vê que, de novo, o professor dá muito tempo seu refúgio espiritual, e daí eles conseguem virar. O Vert dá um atordoamento nos dois, se repõe, e eles tiveram que pular no meio das torres. As torres também dão muito dano, vai o míssel. Não é fácil a entrada, por mais que seja uma dupla com um all-in muito forte, o Heimer é bom contra isso, por alguma razão. A razão é que tem muito dano, né? Ele tem o atordoamento e ainda tem uma quantidade enorme de torres que causam esse dano constante. Então pro Darius, que precisa se expor, que precisa chegar no adversário, você ficar exposto a dano inimigo também por tanto tempo, pode ser fatal. Foi uma escolha muito inteligente por parte da ProGame de trazer esse Heimer, porque é praticamente uma escolha que vai anular essa entrada rápida da CNB. Ele farma de longe, farma seguro, e se os dois vão pra cima ao mesmo tempo, a granada vai lá e entordou os dois, né? Mais dano das torres que batem, mais dano de controle. Vai ser interessante de ver como que lida com essa dinâmica CNB e se eles estão preparados para a escolha. Imagino que sim, que não é uma escolha que vem do nada, já estava aparecendo. Yamp chegando por lá, o Lusca também já foi visto, tentativa de entrada, corrida das sombras, porém a equipe da CNB continua com essa batalha. Foco total no Baiano, Force Blood pode ter mais, chega no teleportar do robô, mas é muito tarde, na verdade no Bruiser que se junta a eles, mas no fim das contas a CNB não consegue a devolução e a ProGame abre a contagem de abate. CNB que viu ali estar chegando, sabia que o Lusca estava naquela posição e o Yamp ainda assim foi pra cima. Lembra que a gente acabou de falar que imagino que a CNB estava pronta pro dano do Heimer e sua lane, mas agora eu tenho minhas dúvidas considerando que eles foram aceitar essa troca, aceitar essa teamfight. Foi bastante impactante o dano, realmente. A ProGame chegou com muita força, aproveitando a movimentação. E vamos ver de novo o replay da jogada. Ali eles viram o Lusca muito cedo, muito antes. E o Yamp descendo, indo pra cima. O professor inicia, eles vão pra briga e novamente toma a iniciativa pro game. Eles conseguem encaixar o dano primeiro, por muito pouco, no level 2. Foi realmente pouquíssimo. Um double kill era provável demais, poderia até unificar pro Lusca, que seria até melhor pra equipe da ProGame. Mas esse segundo abate não saiu por muito pouco. E olha essa rota do topo agora. O Skybart voltando pra lá, pra justamente dar aquela cobertura. Ele que vai ficando ali com um bom farm nesse momento da partida, mesmo se deslocando bastante. Tá tendo um duelo calmo contra o Hakim lá em cima. É, tá conseguindo segurar. A gente sabe que o Vlad cresce pra cima da Camille. A gente teve alguns exemplos no CBLOL de Vlad segurando jogos, conseguindo virar partidas incríveis, mas isso é mais pro feio do jogo. A Camille tem uma janela pra aproveitar em cima do Vlad, pra crescer em cima dele, pra empurrar principalmente seu adversário, e depois que ele consegue crescer. Dificuldade aqui na rota inferior pro robô, mesmo assim ele consegue até um bom farm, né? 50 de farm contra 52 do Heimer, que seria seu adversário direto por ali. Então vai fazendo um bom controle de onda de minions, mesmo tendo essa dificuldade dessa aproximação, do dano constante que ele recebe.
Então o robô tá mantendo o seu Darius como um dano na partida. É complicado, mas ele não tá também cedendo nenhuma grande vantagem. E a Pinitanto é um que continua muito atrás. O Lusca, que é o suporte do caçador, tá nível 5, tá no mesmo nível que ele. E ele precisa de recurso, precisa de algum lance, alguma jogada, coisa que ele não está achando. Tá difícil, não tem muita selva pra farmar também, porque a Kai'Sa levou tudo. E olha o Vert. Bela pressão de dano pra cima do robô, que recuperou bastante vida até ali, gerando seu machado. Mas realmente não tá fácil pra equipe da CNB. Nível 6 já pra dupla da equipe da CNB. Tem que ficar ligado agora o Vert, porque a história muda um pouco. Porque por mais que tenha dano, se você é um Darius colando no adversário e usando ultimate, é sempre aterrorizante. Yamp não colocou visão na entrada da rampa. Sabem que ele tá lá, o Brucer vai até pra resposta, pra tentar ajudar. Ele só quer um campo, ele só quer um buff, mas ele não consegue, chefe. Tá muito difícil e a ProGame quer brigar por isso. Tá chegando todo mundo pra disputar, pelo visto. Olha só agora, a CNB se junta com 4 jogadores pra garantir o bônus do azul. Reseta! Reseta o bônus! Ele vai voltar. E agora, sim, fica nas mãos do Brucer. Tão com receio de brigar por esse bônus, de entregar uma teamfight pro outro lado e agora Lusca. Olha a entrada da ProGame, já que o Brucer pegou o azul, eles querem devolução na marra, vem chegando teleportar, conseguiu um belo flash, vai pra longe. Hemopraga agora do Hakim pra perseguição, já força o flash também do Minerva, consegue o abate, o Hakim em cima do Lusca, abre o placar de eliminações, a CNB. Teleporte por um abate, mas assim mantém o buff azul no Brucer, mantém o buff vivo, não vai entregar tanto dano assim pro Skybart, tá subindo também o Yamp, então provavelmente vai ter que recuar essa Camille. Mas é a CNB tendo que se defender. Não dá pra deixar o Brucer cair ali e começar a dar um pequeno snowball pra Kai'Sa, que já complicaria muito o jogo. Pois é, então consegue um bom abate, devolução muito bem feita pela equipe da CNB, uma chegada veloz do Hakim. Tava isolado, como a gente estava comentando, naquela rota no topo, sem muito trabalho, prestou atenção no mapa, viu a oportunidade, conseguiu ali contribuir bastante e levou a eliminação para ele. Então, crescimento em cima do Vlad é sempre muito oportuno. Interessante que o farm, no entanto, já está bem diferente, né? Sim, tanto pela rotação, que deu umas duas ondas de vantagem, mas de resto, você já percebeu que a pressão da Camille de early game é muito forte. Falando em pressão, no meio Minerva com pouquíssima vida ali tentando defender. É, ficar por ali agora pode ser complicado, porque tem ele, o robô, com o Darius. Uma machadada ali, ou melhor, né, uma cestada de basquete pra cima do seu adversário e ele vai realmente ser enterrado. É, se pegar todo mundo, faz até de 3. Com certeza, não tem a menor dúvida disso. O dano do robô e a execução que ele tem com esse campeão já foi demonstrada pra gente aqui naquela partida inicial. E agora, curioso ainda do Lulu. A gente comentou, né? Lulu vai buffar qualquer um. Mas você tá fazendo Lulu pra buffar um Darius, né? Pra buffar um Vlad. Essa acho que vai ter a sua utilidade, ela consegue parar o carry adversário. Mas você não tem ninguém que tá tirando um grande proveito do que ela oferece. Será que eles mudaram de ideia no meio do caminho? Da composição? Porque ela foi o first pick, né? Assim, é interessante ainda com o Darius, porque você tá dando velocidade de movimento, escudo e vida extra. Velocidade de ataque é meh. Mas a velocidade de movimento é muito importante, que daí você pode atropelar os adversários. Teve até alguns Darius com Karma e Lulu pra dar mais velocidade e sair atropelando. Aqui, se o jogo prolongar, no entanto, que é o problema. Ele precisa fazer isso cedo, senão o buff é ok. É, talvez aquele grande problema que seja a distância seja, entre aspas, reparado devido à velocidade. Se dá um capricho, ele acelera e ele consegue chegar rápido. E falando em chegar rápido pra cima do robô, eliminado! O Lusca fica com o abate e se teve teleporte de um lado, tem do outro a resposta da ProGaming. Mas ainda assim, robô vacilando agora na rota do meio, dá um abate pro time adversário, ainda tentando empurrar por aqui a ProGaming, mas não tem uma onda de minions pronta pra conseguir dar essa torre. Eles que não ligam muito pra isso e querem continuar a forçar. Olha o Lusca. Pois é, continua pela lateral. Tenta ajeitar o flash X-Tech pra essa aproximação. O combo entra em cima do Yamp. Quem fica pra trás agora é o Baiano, que pode ser eliminado. O foco pra cima dele. O Lusca também recebe bastante dano. Usou ultimate pro Lil Heimer, a torre potencializada. Permanece ainda em perseguição. O Lusca alvejado e eliminado. O Lusca baixou aqui na sequência. Olha o double, olha o double. Double kill, Yamp! Skybart chega no teleporte e vai muito longe pra tentar o abate, pra tentar salvar o Lusca, salvar o All-Star. Não dá nada certo.
é bem controlado, Baiano agora servindo muito bem, né, com essa Sejuani. E é a vez da CNB tentar levar essa torre. Pois é, tem pressão, tem a liberdade total agora na entrada dessa torre. Ainda eliminação contando o tempo em cima do Skybart. Olha o Minerva pela lateral tentando chegar agora para impactar em cima do Baiano. Utilização do cronômetro no limite, mas tem a Permafrost para utilizar. O robô garante o abate, mas pode ser abatido. Recuperação de vida, mas o Vert converte a eliminação. É aquela coisa, era mais um auto-ataque do robô que ele levava assim a Kai'Sa. Você vê que foi por muito pouco que ele não consegue, mas ele não pode tancar a torre. Alguém tem que iniciar e tancar pra ele quando ele vai tentar fazer esse tipo de jogada aí no meio. Resposta da Pro Game, bela utilização da poça de sangue. Hakim sai dali e por isso mesmo não quis fazer mais absolutamente nada. Hakim que gastou seu ultimate, virou todo o dano que foi em cima do Vert e da Kai'Sa, foi justamente isso. Tem a jogada no meio, né? O robô sendo pego. Lusca pegando, Minerva também, consegue a iniciação e acaba com o flash pra nada, já tava morto. E aí a entrada do Lusca, ele consegue um bom combo, mas tem um counter engage muito bom na equipe da CNB, mesmo com o ultimate do Vert. O Lusca sai pelo lateral, o Skybart completa o teleportar, coisa que ele poderia ter evitado. Tentou até manter união por ali o professor, mas não ganhou nada. E flashou na parede, né? Pois é, de novo. Mais um flash na parede, terceiro do dia. A gente teve Yamp, Skybart... E professor. Ah, pelo menos ser equilibrado. Pois é. 2-1, né? Mais ou menos. 2-1. Será que 2-1 dá pra game também nesse canto? Será? Olha. Mas temos que dar mérito também pro Baiano. Que ultimate em cima do Minerva na torre. Na hora. Incrível. Parou o avanço, brecou a entrada da equipe da Pro Gaming, segurou quem deveria segurar. Esse é um ponto importantíssimo. E a CNB vai conseguindo ali manter esse ritmo de crescimento. Vai tentar jogar o robô agora pro topo pra empurrar o máximo que pode. Um jogo empatadíssimo, né? Não tem ninguém na frente. É um jogo onde a Pro Gaming talvez esteja se sentindo ok pelo ritmo, mas a gente vê que eles querem até acelerar, querem achar alguma coisa. Minerva tomando um bom dano no meio. A gente sabe que a Lulu consegue bater. E vou utilizar o Arauto pra levar essa torre. Pois é, uma cabeçada e a torre deve vir pro chão. Aí então, Arauto utilizado, torre destruída. Primeira torre do jogo, bônus importante pra equipe da CNB. O ouro que eles precisam a mais pra se fortalecer e tentar comprar mais batalhas. Deu espaço pro robô também, forçou um deslocamento triplo da equipe da Pro Game lá pra partir do meio do mapa. Deixou só o Skybart aqui em cima. Então o robô vai crescendo com tranquilidade, garante um bom farm. Já consegue agora fazer o seu trabalho com mais eficiência, fortalecendo um dos campeões que vai ser ali a base de atuação da CNB. Eles que estão procurando uma jogada. Tá ali a Sejuani. Sejuani que até agora foi defensiva, né? Não conseguiu realmente criar nada. O professor vai lá pra cima de novo. Ele que tá contra uma composição muito parecida. Um jogo um de novo. Tentativa de entrada para um Permafrost. Consegue recuar o Skybart. Segurou agora no limite baiano. Congelamento logo na sequência. Não chegou aí no robô. Agora sim. Vai começar esse dano. Já consegue esse primeiro abate. Pode vir mais na sequência. Já caiu o segundo. O robô vai girando. Tem o um crescimento de leite pra cima dele. O baiano sai com vida. Eliminado. A CNB oblitera Pro Gaming. E tá aí encontrando suas jogadas. Encontrando seus dives. Que eles tanto queriam naquela primeira partida. Que nunca apareceu porque tinha 5 cronômetros do outro lado. Dessa vez não tem. Encontraram um dive, encontraram vitória. Levaram uma, vão levar a segunda torre também. CNB abre uma larga vantagem cedo no jogo. Foi como eu falei, era o que precisava. Aquela primeira torre deu o recurso necessário, alocou os jogadores onde eles precisavam. 3 jogadores da Pro Gaming pelo meio, rotação demorou. E depois essa sequência que a gente acompanha agora deu muito certo. Aí, iniciação, Baiano querendo a Camille e de novo controle. Por muito pouco que não pega no Lusca, mas pegou no Carry, pegou no Skybart, que não consegue brigar. E Yamp de novo com o seu Trundle, sempre encaixando muito bem. Hakim que chegou quase morto aí no teleporte. Se não me engano, não pegou nem assistência, mas tava lá. Pois é, uma grande iniciação. O Baiano fazendo direitinho o trabalho, mesmo com o flash utilizado pela Camille. Ele teve que dar o flash atrás, porque ele poderia até alcançar com o ultimate. Mas se ele dá o ultimate primeiro, ele não pode dar o permafrost depois. Então ele vai, congelação permanente, ultimate na Sejuani e garante o tempo, Dario chega e começa a causar o dano. E é engraçado que tá tão cedo que isso já deu um mudando na Camille. Isso já foi metade da vida dela, mais até. Não conseguia mais brigar, não conseguia fazer mais nada. Então teve que tentar alguma coisa pra cima do Darius, que a gente sabia que não daria em nada. Então o CNB faz uma boa jogada, abre uma boa vantagem, a gente sabe que, no entanto, não é algo que é definitivo, porque nada é definitivo nessa série. Pois é, a gente já viu muitas reviravoltas acontecerem nessa série, desde o primeiro jogo até agora, mas a CNB quer acelerar esse ritmo. Lá em cima eles conseguem proteger a sua torre enquanto levam mais uma. 4 torres a 2 agora, destruída pela equipe da Pro Game, que também levou a do meio. Eles ainda podem continuar avançando porque tem uma boa onda na rota inferior, hein?
tentando aproveitar o máximo do seu potencial de troca. Lusca tá chegando lá embaixo também, tá vindo a Kai'Sa, eles querem brigar. Olha, mas tem uma boa concentração da CNB, tem três jogadores por ali, o Hakim não tem teleportar, a situação pode se complicar agora, pode tentar entrar o Minerva, mesmo assim é pra cima do Baiano, não é a melhor decisão possível, porque tem três campeões extremamente resistentes e com muito dano pra virar. É, isso não tá na, melhor posição, você vai jogar o Minerva ali no meio, vai de repente a Kai'Sa iniciar, não tem o suficiente ainda pra invisibilidade, se não me engano, agora com a Guinsoo ficaria um pouquinho mais tranquilo pra isso, mas ainda assim não é ideal. Tá então, voltando pro game e tentar se fechar no seu território. Tentar pegar a equipe da CNB fora de posição, um pouco dividida, pra utilizar o seu potencial de dano, porque é alto, eles realmente têm ali com a Camille, com o Minerva e a sua Kai'Sa, juntamente com o Vert e o Hymer, um potencial de explosão que pode ser bastante eficiente, com bastante controle de grupo também, controles expansivos, controles grandes, né, o Verizar com cabeçada, corrida das sombras pegando em linha reta, atordoamento do Hymer. Então, mecanismos para lutar, eles têm. A CNB conseguiu operar melhor até agora as lutas porque escolheu muito bem os pontos do mapa para lutar. O negócio do Hymer, que a gente falou bastante dele no início, né? Feliz, escolher diferente, mas vamos lá, fala um pouco de como ele funciona. Ele normalmente tem o controle da sua rota, o controle, no caso, da rota inferior, quando ele tá aparecendo. Consegue brigar muito bem contra atiradores, consegue brigar muito bem contra bruisers, porque ele zoneia eles muito bem. Tem aparecido muito mais, no entanto, é contra atiradores mesmo. Gente que não tem vida pra ir pra cima dele. Que se vai, vai cair. E ele vai zoneando, vai empurrando, dá vantagem pra selva, que consegue abusar disso, consegue abusar do seu adversário, invadir, criar espaço, dar visão. E daí é um jogo rápido, é um jogo que você quer demolir torre uma atrás da outra. Você faz cerco no bot desde o início do jogo, você leva a torre, o Hymer vai pro meio, faz cerco lá e vai avançando assim constantemente. O jogo de Hymer, ele não ganhou o jogo que passou dos 32 minutos. Vamos ver se a equipe da ProGame vai conseguir essa aceleração que eles precisam, porque a CNB já está à frente. Tudo bem, a ProGame está correndo atrás do prejuízo agora, né, que ele já conseguiu levar mais uma torre, limpam então a linha primária de defensiva de torres ali da equipe da CNB, Tier 1 não existe mais. O grande ponto disso tudo é que o Vest talvez não possa aproveitar do potencial do Hymer, porque a CNB tem uma composição de entrada muito forte. A gente já viu que ele não está conseguindo punir da melhor maneira possível, porque além de muito dano, a CNB tem muita proteção. E outra, o time todo vai divar longe. Camille, Kai'Sa, Dash pra tudo quanto é lado, Shen acompanha, ele está de boa de mobilidade, sai voando também, vai atrás. E o Hymer faz o quê? Fica balançando assim atrás, pra tentar alcançar. Joga a granada melhorada, que quica, pelo menos vai longe. Vamos ver se ele vai conseguir ter ali uma posição mais impactante, porque como você falou, é um pouco difícil. Ele não tem uma sincronia perfeita com a composição da equipe da ProGame. O deslocamento dele não é automático, o engage não é absoluto. Ele precisa estar muito próximo, tanto para colocar a sua torre melhorada, para utilizar os mísseis, ele pode estar um pouco mais à distância assim. Mas realmente o acompanhamento do Hymer em uma iniciação veloz da ProGame não é dos melhores. É, fazer o cerco e anti-cerco, Hymer. Tentar defender o adversário, controle de objetivo, de dragão, de barão. Daí você tem as torres no meio do caminho, o time adversário vai entrar numa moita, vai bater de frente com duas, vai tomar um bom dano logo de início. Esse tipo de coisa aí que ele brilha, que ele consegue fazer. Pro Gaming não conseguiu se colocar nessa posição, mas pelo menos agora deu uma travada forte o suficiente no jogo que pode procurar fazer esse tipo de jogada. Esse é o ponto, né? A ProGame conseguiu parar o avanço da CNB. A CNB não tem mais espaço. É justamente o momento de transição de jogo. Chegar na T2 agora vira uma dificuldade, porque a ProGame também tem recursos de batalha que são muito intensos. Então, para a CNB, para fazer um avanço sem ter noção do posicionamento adversário, sem saber com certeza que eles vão vencer uma batalha, não vale a pena. Então, a equipe da CNB coloca muita sentinela avançada, não o suficiente para fazer uma transição de T2, e a ProGame sabe disso. Então eles esperam a passagem do tempo, se fortalecem, o avanço da CNB agora pode ser punido como devolução, e a ProGame também não pode punir, então vai ficar naquele jogo de alguém vai ter que fazer uma criação, alguém vai ter que forçar uma jogada, e é ver quem vai executar melhor. Enquanto o Camille explita, né, tudo isso acontece enquanto o Camille tá lá na rota inferior, levando mais minions, conseguindo vantagem pro seu time, conseguindo um slow push pra sua equipe também, até procurando a torre, na verdade, tá próximo. Enquanto continua essa dança no meio e uma Lulu escutando o top, que não é tão rápido. Pois é, vamos ver agora a decisão da CNB de perseguir, pode vir um pilar já, e iniciação pra cima do Lusca, liga o Tilete, atira na mesma hora, e uma praga pelo lateral, Hakim faz ali a aproximação, moça de sangue, mas olha o Hymer brilhando agora, valeu a pena, conseguiu potencializar a sua torre e expulsa a CNB. Aquele tipo de entrada que, tudo bem, né, o Hakim gastou o Predador, foi pra cima e
não conseguiu a sequência. Você forçou, como você falou, o teleporte do Skybart, que acho que é o mais importante pra CNB nesse momento. Pois é, tira um recurso importante, a Camille do Skybart não vai poder mais fazer um split tranquilo, porque ela sabe que agora a CNB vai poder forçar uma luta, forçar um objetivo onde ele não vai poder comparecer se ele não estiver do lado. E quem tá vivo é o Dragão Infernal, que pode ser uma conquista pra CNB. Mas tem Barão do outro lado. Eita. Será que eles vão tentar fazer esse objetivo pelo Dragão Infernal? É, não, não. Visão do Aronguejo é difícil, não vão, não. Eles até que não gastaram, bom, gastaram aí dois ults, proteção do Luz, ult do Vert. Mas a CNB também gastou o time do Hakim, né? Gastou muita coisa importante. Ainda assim, não vai querer forçar nada demais da Pro Gaming, jogando de uma forma um pouco mais tranquila, enquanto a CNB... A gente volta para um jogo muito parecido com o jogo que foi refeito. Sim, verdade. A equipe da CNB com aquela composição massiva de entrada, de explosão. A equipe da Pro Game com uma variação de mid jungle, tentando se fortalecer. A grande diferença é que nessa partida, a CNB não fez aquela explosão inicial, abriu uma vantagem avassaladora para a Pro Game tentar correr atrás. Aqui foi uma situação equivalente desde o início, né, Skid? É, e do outro lado, acho que algumas escolhas-chave, como Taric, Mundo e Swain. Assim, você tem ideias parecidas nessa equipe, você tem um pouco mais de iniciação nela, no entanto. Só que o Peel não é tão forte, ainda mais pela falta do Swain e do Taric. Vamos ver se eles conseguem se segurar com isso por tempo suficiente. Por enquanto, tá fazendo tranquilo. Uma possibilidade de batalha dentro da selva, mas no fim das contas acabam não conseguindo. O bônus vermelho fica com a equipe da Pro Game, eles não deixam esse bônus ser roubado. O Minerva garante ali essa execução. O Vert sendo visto, mas acaba tirando aquela sentinela. O Baiano poderia até tentar a iniciação e escolheu por não fazê-lo. Pensou. Certeza que pensou. Se ele deu aquele dash, ele pensou. Ele certeza. Falou assim, se eu vi ele no rio, vai. Mas não deu. Não viu. Então fica por isso mesmo. O Vert continua balançando a cabeça, procurando seu próximo alvo. Aliás, ele é a defesa da equipe. Sim. Só que foi pra cima, ele tá ali pra responder e tá respondendo bem. Ele é o counter-engage, né? Como você tinha dito anteriormente. CNB entra, ele coloca uma torre no chão, melhora, ela vai causar bastante dano e a CNB vai ter que lutar embaixo de uma torre que vai causar muito dano nos adversários. Então, é uma boa estratégia defensiva da equipe da Pro Game. Já que a CNB pegou essa composição de força, de all-in, explosão, a gente vai ter aqui um campeão que vai poder tentar parar isso tudo com dano de devolução direto. Ele ainda fez zonas pra ser extra chato. Pois é. Pra ter essa defesa a mais ainda contra o time adversário. Se alguém tentar fazer a entrada nele, ele consegue segurar. Olha, mas agora a teleportar, Hakim sempre buscando a backline, chegando pelo um flanco, consegue segurar a Pro Game. Evaporado Minerva, o Brucer fica de pé no limite no disparo da torre, mas a eliminação esse é do professor, vai caindo um após o outro, double kill do Hakim, o Lusca vira o grande foco, perseguição pra cima dele, vai ser mais eliminação, os quatro abates chegando pra CNB com double kill do robô. Baiano com quem se aprendeu foi com o Turtle. Aprendeu a jogar assim, seja de certeza. Que ultimate mais uma vez. Pega o Minerva. Consegue uma jogada que dá a vantagem que a CNB queria. Encaixou o controle. O Hakim deletou essa caixa. E tá aí a diferença daquela primeiro jogo que foi refeito. Não tem um Taric pra resetar, pra defender, pra dar o espaço. Foi pego, caiu de imediato. E daí foi um após o outro da Pro Game caindo. Por muito pouco o Bruiser não caiu, o Vert até que encaixou um bom dano, só que não foi o suficiente e os tanques continuaram vivos na linha de frente, matando todo mundo. E vamos acompanhar de novo, porque merece uma beleza de execução da equipe da CNB. Hakim fechando o caminho, trazendo o flanco e iniciação. Olha, se for continuar esse ritmo, o Baiano vão ter um novo jogador de Sejuani na CNB. Pois é, o Tanto vai perder a majestade. Olha, tá complicado, tá jogando muito bem. E aqui o robô conseguiu seus stacks, conseguiu resetar, achou de um lado, do outro, o Vert também ficou rendido. E essa composição, isso que a CNB tem que fazer, procurar esses engages, procurar essas brechas e não ficar fora de posição. E agora com essa vantagem construída, com tanto recurso, a CNB pode chegar até a base e além. Porque eles realmente conseguiram acumular muito agora em suas mãos, dão um belo salto em ouro, esses objetivos vão ser ainda mais acumulados. Eles já tinham limpado há muito tempo atrás aquela rota superior, e agora com boas ondas de Minion chegando nas suas torres Tier 2, olha a velocidade que elas caem. Agora Hakim fazendo meio que linha de frente, o Bruce é interessante que a gente comentou, né, vai bufar quem? Tá bufando ninguém, tá bufando ele. Pois é, tá se protegendo, dando lentidão, dando aquela segurada. Tá segurando o adversário, é bem isso, ele vai lá, transforma bichinho, consegue
dá um escudo a mais, uma velocidade a mais, que a gente havia comentado que era importante também. É importante pro Hakim, é importante também pro robô. Tá aí então, mais espaço, chegando na T3. Olha esse dano do robô. Meu amigo, isso não é um martelo, isso é uma barreta de demolição. Olha o que ele vem fazendo, causando muito dano, a torre já vem pro chão, não tem defesa, ProGaming nem chega a tempo. Inibidor tá exposto agora e vai ser derrubado com facilidade, o que tudo indica. A ProGaming somente observa a CNB com força total no avanço que não para. É, o robô quer renovar a base adversária, colocaram uma torre e falou, tem que ter uma quadra de basquete aqui, meus caras. Vamos derrubar, colocar no lugar, caiu rápido, levou. E agora, tá aí, aberta a base da ProGaming. Consegue o CNB uma coisa que teve muita dificuldade nos jogos anteriores, que era uma grande teamfight que abriria essa vantagem de ouro. Com uma tranquilidade muito bem colocada. Agora eles têm que trabalhar muito na rota do meio superior, que foi muito empurrada pela ProGaming. Não sei se dá tempo deles chegarem na base para tentar mais alguma coisa. Provável que não, já que já tá até voltando para base também o robô. Vai comprar mais alguns itens. Ele que já vem agora com Força da Trindade, Sterak e Anjo Guardião. Meu Deus. O menino tá grande, o menino tá muito forte. E a gente comentou muito da última vez, né? Que ele, com a Sterak ajuda demais a linha de frente, mas Anjo Guardião é incrível. Pressão em cima do Skybart, conseguiu o Permafrost. Por enquanto, sozinho no 1 contra 1, ele quer ganhar tempo. Utiliza agora a prisão gracial. Utilização também do ultimato Hextech, perseguição do Hakim. Será que ele vai conseguir chegar pra cima dele, garantindo mais dano ainda? Lentidão logo na sequência. Vai entrar o Mangol congelante por ali. Hemopraga e parece que vai sair com vida por muito pouco. Ainda assim, essa voltinha pra conseguir o escudo aí. Duvidoso, ainda sai vivo, que é o importante. Consegue seu espaço, mas agora é CNB empurrando lá em cima. Tem 10 segundos, não vai conseguir fazer muito com isso. Tem essa tier 2 no meio que talvez seja um alvo mais fácil. É, perderam dois ultimates importantíssimos, hein? A Hemopraga e a prisão glacial ali por aí, conseguindo fazer um escape muito bom. O Skybart, que não gastou nenhum seu flash, ele foi só na movimentação da Camille e também no último attack stack. O Baiano também foi paciente, aqui tava todo mundo muito longe. E de forma e mais importante, o Skybart desviou do primeiro E do Vladimir, que foi o dano que faltou pra matar ele. Pois é, era justamente isso. Qualquer dano ali mataria ele logo na sequência. Skybart pelo lateral ainda. A equipe da CNB agora não tem mais bônus de Barão, empurrando bastante essas três rotas, porque o topo tá empurrado. Super Minion chegando lá embaixo, por isso mesmo que a Bart é obrigado a se deslocar para fazer aquela proteção, e justamente a ausência de um jogador pode garantir mais uma torre para a equipe da CNB. Por isso ele já retorna, fica na lateral, ele ainda não foi identificado, agora sim ele é obrigado a chegar lá porque os Minions entraram na base. É, alguém vai ter que defender uma hora ou outra, esse é o problema de você ter o inibidor aberto, ainda mais, né, o inibidor da rota inferior, que é ruim quando você está querendo brigar com o Barão, por sorte deles. Foi no Barão que foi feito, então vai voltar antes do objetivo, só que é uma coisa que eles vão ter que tomar cuidado. Não dá pra deixar cair de novo se conseguir essa defesa inicial. Pois é, vai demorar um tempinho pra voltar aí no Barão, vem chegando mais uma onda de Minions, tentando segurar o Yamp, acabaram não conseguindo, olha o foco nessa torre, eles vão ignorando os jogadores da ProGame e conseguem. Foco no objetivo, torre no chão. E de forma relativamente fácil, até que você tem uma defesa de torre, você tem um Clear Wave com o Heimer. Ele consegue colocar as torres, né? Consegue ter a granada, os mísseis, que dão um bom dano, que limpam os minions relativamente fácil, Kai'Sa também. Mas eles não querem dar cara. Eles sabem que se bobear, a Sejuani inicia e não tem tanta defesa assim pra manter eles vivos. É, um vacilo agora seria fatal. E olha a progressão da CNB. Encostando na T3, porque eles sabem da força do robô. Recuperou bastante vida e tirou muita vida, principalmente das torres do Heimer, que viam sendo ali as guardiãs temporárias daquela torre T3. Então a ProGame vai se defendendo, se fechando com o bode. E a equipe da CNB vem com um bom avanço. O tempo inteiro jogando a ProGame pra trás, tomando conta da selva. E esse é o jogo que eles querem, que você vai tirar o recurso também dessa Kai'Sa. Você vai tentar sugar aqui. Se a ProGame decidir dar recurso pra Kai'Sa, eu não tô dando pra Camille. E vão tirar do Hybrid, vão tirar dos outros carries também. Por enquanto, o ProGaming ainda não perde o jogo, se segura numa margem relativamente saudável. Eles não podem perder mais uma teamfight, no entanto, que seria aí um grande problema para eles. O próximo grande objetivo, no caso, né, que é o Barão daqui a um minuto. Pois é, tem Barão daqui a um minuto e olha, Skit, talvez nem só o Barão seja a grande preocupação, mas com a vantagem que a CNB tem, com essa composição forte, se eles lutam contra a ProGame e a ProGame perde de um ou dois jogadores, a CNB pode tentar fechar o jogo. Dá pra fazer na força bruta, né? Tentar finalizar realmente em cima do seu adversário. Mas olha, estão saindo itens, você já tem 4 itens na Kai'Sa. Você tá caminhando pro terceiro item do Skybart, o Vert também caminhando pro seu terceiro.
Você tem recurso dos outros jogadores, você tá farmando bem, compara, né, o farm só de jogador a jogador dos dois times, mesmo dividindo com o Selva do outro lado, eles estão achando alguma coisa. Eles só precisam agora achar um cenário para utilizá-lo. E essa é a complicação. Entrar na composição da CNB é difícil. Eles precisam muito lutar na tentativa de kiteback. A CNB entrando, o Hyper utilizando sua proteção, o professor dando o tempo que eles precisam, o Lusca respondendo. É, para fazer uma entrada seria um pouco mais complexa. Eles têm alguns campeões muito frágeis, apesar de muito fortes. Então realmente fica um pouco difícil de achar o cenário perfeito para uma luta. E olha, CNB, vamos ver se eles começam o buff. Já começaram o Barão, tem sentinela pro game. Pro game sabe. Pois é, colocaram a sentinela lá dentro. A equipe da CNB agora continua nessa execução. Olha o Haki! Acaba sendo neutralizado, causa bastante dano, mas sacrifica sua vida. A CNB ainda continua. Que ultimate é esse, baiano em cima do Minerva? É mitológica, CNB! A pressão, a perseguição, a eliminação vai caindo aos pouquinhos. O Yamp sendo focado, agora é o Minerva logo na sequência. Última tech stack, vai caindo um após o outro. Vem pro Ace, vem pro Ace. A eliminação chegando, tá lá! Ace CNB! Que ultimate mais uma vez, baiano, isso não existe! Que tipo de ult foi esse? Incrível, no meio da teamfight, acha o Minerva, acha a Kai'Sa, o alvo perfeito do time adversário, consegue o controle, CNB sai com a teamfight, vai atrás de cada um, o Skybart ainda salva um pouco no fim, consegue alguns abates a mais, mas agora CNB tem que sair dali, abrir o inibidor, que a gente havia comentado que seria um pouco complicado de deixar aberto, que é justamente esse da rota inferior. E tá aí o Hakim, a iniciação. Eu havia comentado, ele consegue, ele tem o Bush, ele tem o item, mas os cronômetros salvaram. A Zonya salvou do Vert. Ainda assim, tá aqui mais uma vez a teamfight e esse ultimate do Baiano. Não existe, chefe. Baiano, um monstro. Baiano, um monstro. Realmente um jogo incrível da equipe da CNB. Uma bela perseguição, o Skybart até vai voltar para garantir alguns abates, o Minerva obriga o Yamp a recuar, aí vai entrar agora com o último hextech para garantir essa eliminação, o Yamp ali recupera bastante vida, depois fica fácil voltar para cima dele para garantir o ace da equipe da CNB. Aí falando do baiano, pode ser pego. Pois é, falando em baiano, proteção para cima dele, mesmo assim eliminação pode acontecer, crescendo diferente, não dá certo, não tenta devolver, acaba sendo eliminado, a CNB recua. Tava na frente, colocando sentinela, colocando visão, né, que... Tá vivo o Barão! É o objetivo do momento! E agora é Pro Gaming que tem vantagem. No entanto, Pro Gaming gastou 3 ultimates pra conseguir esse abate. E aí pode complicar. Sem o ultimate do Lusca, sem o ultimate do Vert, sem o ultimate do Minerva. Então a equipe da Pro Gaming sabe da dificuldade. Mesmo com a vantagem numérica, poderia ser complicado. Uma batalha dentro do covil, num espaço tão pequeno pro robô girar no meio de todo mundo, recuperando vida, colocando um pilar também em Yamp. Então por isso mesmo, eles não vão arriscar. E a Hemopraga, né? Que seria talvez o grande problema disso tudo. É a sorte da Pro Gaming, que é uma Kai'Sa P e o Heimerdinger, que os dois estão de Zonya. Então você consegue negar pelo menos o segundo tique do ultimate do Vlad, e agora Barão por Dragão. Nossa, eles vão trocar. Eles vão trocar, mas vem subindo também a equipe da Pro Game. Eles querem contestar, não. Eles vão deixar a troca acontecer. Dragão Ancião por Barão. A CNB, na naturalidade, já destrói também a torre do Nexus lá dentro da base devido à onda de Super Minions. Valeu a pena, Skit? Não valeu, não. O Barão agora com cerco. Essa composição já briga bem. Eles conseguem trocar com você, eles conseguem bater. Eles precisam de cerco. O que permite o cerco é o Barão. Pra chegar na base, pra conseguir empurrar, pra conseguir levar essas torres. E o Barão dura mais do que o Dragão Ancião. Ainda mais sendo o primeiro. O Barão, que foi feito depois, vai acabar. Vai ter um minuto e meio sobrando. Tá ótimo, tudo que eles precisam. Vamos ver então, momentos agora de decisão na partida. A CNB com bônus de Barão, a Pro Game com bônus de Dragão Ancião. Como o Skid falou, se a CNB for paciente, só empurrar essas hortas, o bônus acaba primeiro do outro lado. E aí é só a CNB utilizar o minuto que vai sobrar pra tentar a batalha. E a Pro Game quer a batalha. Eles querem lutar, mas a CNB não é boba, né? Olha, eles estão criando essas armadilhas aí, professor esperando. Professor que quando a coisa apertou, é ele que apareceu pra sua equipe. Foi ele que apareceu pra conseguir virar. Flash Engage, Corrida das Sombras, Team Fight, ele que tava armando tudo, vamos ver, ele tem que aparecer de novo. Tá aí então, a CNB esperando esse tempo passar.
cronometrando direitinho quando vai ser o tempo da batalha, o tempo da entrada. A CNB que escolheu muito bem as suas lutas ao longo dessa partida para conseguir essa liderança expressiva em cima da equipe da ProGame. E tá ali, trabalhando, empurrou as rotas, recua. Deixa esse dragão passar. Pega o bônus, controle da selva, visão, sem precipitação, sem nervosismo. E agora, estão tentando levar o máximo possível, vendo se ProGame faz alguma coisa. Como a gente comentou, paciência, o buff tá acabando daqui a pouquinho, não tem muito mais o que fazer com ele. Só se agora a CNB tentar se forçar, mas não vale a pena, é só esperar. É, falta tão pouco tempo, faltam poucos segundos pra esse bônus acabar, então realmente a CNB agora precisa só esperar o que eles vêm fazendo. Concentração no meio, utilizam o bônus do barão, ainda tem um pouquinho de ali de bônus, de tempo de bônus de dragão, a equipe da CNB ainda é muito próxima. Flanco por parte do Lusca, que pode fazer essa entrada. Sabendo disso, a CNB já recua prontamente e o tempo vai passando. Porque a gente não pode ignorar que é uma Kai'Sa e uma Camille com 4, 5 itens. Elas têm muito dano, elas só precisam de espaço para bater. Mas se bater, machucam demais. Eles não estão conseguindo brigar direito, porque o Baiano tá parando, porque acabou. O Hakim tá forçando todo mundo a recuar de imediato. Acabou o Dragão Ancião. Acabou o Dragão Ancião, a CNB ainda tem mais um minuto de bônus de Barão. E por isso que eles vão pra cima. Já começando a pressão, o cerco funciona, a torre vem pro chão, Skid. Não vão conseguir levar sem problema nenhum, levaram a torre, vão levar o inibidor também, pelo visto. A ProGame não tá querendo bater de frente, ainda mais com o Minerva não estando de vida cheia. Pois é, fica complicado pra eles, acabou o tempo que eles tinham pra fazer uma luta estonteante realmente, e a CNB contou direitinho esse tempo, aproveitou, mais uma entrada de base liberada, mais uma possibilidade, vem pro último inibidor agora, vem pro topo. Hakim também ganhou um espaço, uma entrada pela lateral pra backline, se ele conseguir dar a volta, ele que tá com um pouco de receio de ficar isolado no meio. Não quer, talvez, dar brecha para Camille e Kai'Sa pular em cima dele e conseguir um abate. Tá pela lateral tentando fazer a entrada, ProGame vem se defendendo, se fechando. A CNB em mais uma posição de ataque, podendo tentar finalizar esse jogo a qualquer momento. O Hakim na backline, junto com seus companheiros, 5 contra 5 de maneira direta, linha de frente. Dois Minions canhão batendo naquelas torres sem parar. Enquanto isso, os Super Minions vão entrando na base, inibidores sendo restaurados. A Camille já sai de ali, então são 5 contra 4. E por isso a CNB vai pra cima, sabe da vantagem numérica e derruba a torre. Segue de novo a torre, vai levar o inibidor também, pelo visto. Minerva não tá acertando seu W, não consegue o dano. E olha esse inibidor como sobe. Vem pro chão também, voltou somente na rota inferior, tentativa de entrada do Skybart, e olha a devolução de dano! O Lusca pode ser eliminado, é o primeiro que cai, a luta perdura, o Minerva tá isolado completamente, não vou pra cima dele, último attack stack, já tem o Guardião, o robô começa a brincadeira, vira eliminação, a segunda vem na sequência, uma série conturbada, complicada, mas a CNB vai limpando a ProGame, Minerva ganha tempo, tenta recuar, só tem a torre de Nexus, uma onda massiva de Minions à base, tá lá! Que se ergo rei, CNB vence a série! E que série da CNB, Chap, desde o início do primeiro jogo, conseguindo encaixar sua composição com muitos erros durante a primeira, a segunda, a terceira partida, mas nessa última, chegaram e executaram direitinho sua composição. A proposta foi feita do início ao fim, a equipe da CNB comemora bastante em uma série extremamente longa, as duas equipes lutando bastante em todas as partidas, mas no final das contas, a CNB dispara e está isolada na liderança do CBLOL. E uma coisa que a gente comentou no primeiro jogo, que estava falhando o micro de alguns jogadores, o da CNB nesse último jogo, do Baiano nesse último jogo. Foi incrível. Nossa, foi mitológico. Vamos ver de novo, tá aí então na telinha para vocês, melhores momentos que definem a série e garantem a vitória da CNB. Hakim também teve seu espaço, o Vlad dele que a gente falou no primeiro jogo. Cadê? Vlad entra lá e morre. Aqui não, aqui o Vlad entrava e levava todo mundo. Muito mais efetivo, impactante. Uma jogada aí onde a equipe da ProGame tenta criar, mas a equipe da CNB sai muito bem. De novo, Baiano parou o avanço na hora do Minerva. Incrível. Surreal. Aí ele olhou pra um lado, voltou pro outro e falou, meu amigo. É, Ronaldinho Gaúcho aqui, só ultimamente pra lá, olhando pra cá. Deu certo. Tranquilo. Daí vira, daí Skybart acaba se matando também. Outro flash na parede, tivemos alguns nessa série. E acho que um pouco do cansaço, acho que bate na galera. De... Claro. Foi uma claro. Série longa, mas... Interessante, se teve cansaço, acho que a CNB teve uma pilha que foi recarregando. Sim. Durante a série. E esse foi o jogo mais ativo, esse foi o melhor jogo deles. Conseguiram realmente fazer um grande trabalho, bons dives, a rotação bem executada. Um jogo que estava sendo bastante parelho até certo momento, mas aí o grande crescimento, né? Essa batalha. Aí define bastante. Aí foi onde conseguiu a sua vantagem. Aí foi o step up, foi onde eles distanciaram esse kit.
criaram o maior gap, conseguiram achar muitas das suas brechas, onde eles criaram a vantagem de mapa, né? Abriram muito ouro, abriram torres, porque daí vai ser abate, vai ser barão. Fica um jogo muito mais simples para essa composição. Pois é, a vantagem de ouro sobe, dispara, eles conseguem manipular muito bem o mapa. Aí a tentativa da Pro Game dessa aproximação, mas a chegada do Hakan, ele morre, mas ele ganha um tempo, ele destrói por ali o Vert e depois, baiano. Meu amigo. Não, esse ult do baiano não pode, um ult desse não pode. Assim, pode, mas, por favor, mais jogadas como essa. Que ultimate lindo. Baiano tava sniper com essa Sejuani. Realmente, perseguição, permafrost, ultimate, tava tudo muito bem feito. A CNB soube usar isso da melhor maneira possível. Buscou os objetivos em profundidade, sabia o tempo de lutar. A gente falou desde o início que a CNB tava triunfando tão bem nessa partida porque eles estavam escolhendo a hora e o lugar da batalha. E por isso, eles conseguiram fazer da melhor maneira possível. De novo, coisa que eles tiveram dificuldade lá naquele primeiro jogo. Que eles estavam com dificuldade de achar a brecha. E acho que as peças que mudaram, que afetaram muito isso, né? Tinha um Stark daquela vez, algumas coisinhas que paravam muito mais esse engage. Aqui não, eles conseguiram brigar, conseguiram evitar um pouco da dificuldade da rota inferior do Shen também, que da última vez foi complicada. E emplacaram melhor. O Hakim entrou muito melhor, teve um pouquinho mais de foco nele. E um jogo da CNB que lembra muito da primeira e da segunda semana, esse jogo 3. Sim, é um jogo muito mais afiado, como você falou, o talento individual dos jogadores aflorou mais, deu pra perceber, eles conseguiram...